Bom dia, pessoal. É o seguinte, lembra que eu prometi mostrar para vocês o esquema do Bluetooth? Vamos lá. Ficou assim. Se liga o carro, o CD do carro você deixa ligado, ele já inicia o Bluetooth. Se seu celular já tiver com você, ele já vai conectar no automaticamente, né, no celular. Você só faz a configuraçãozinha depois no seu celular. Não fica nada aparecendo. Você tem a função do CD normal e a função do auxiliar, que no meu caso eu nunca usava, então eu fiz o esqueminha com o Bluetooth. Você já viu, já percebeu que você entra no carro, ele já conecta tudo certinho com, com o celular. Então daí você fica com todos os comandos de voz que você teria no celular, você passa a ter no carro. Um exemplo lá, tipo assim, ok Google, tocar música. Claro. Ou você pode fazer o mesmo esquema lá. Ok Google, ligar para Elaine. Ligando para Elaine Cristina Nunes, celular. Isso fica saindo som no carro inteiro, entendeu? Eu vou cancelar aqui só a ligação, mas funciona normalzinho. Então, como que eu fiz? Você pode pegar nos vídeos do Marcelo, né? Você tira a tampa, levanta aqui um pouquinho, puxa para frente, solta os dois parafusos que você tem aqui, tira a frente do carro, solta os 4 parafusos, puxa o rádio. A ligação, ó, já fica no carro normal. Alô, Laine? Ligou aqui? Liguei. Só tava fazendo um teste. Só, Tá? só tava fazendo um teste. Ah, tá. Tá bom? Tá bom. Até mais. Beijo. Tá bom. Tchau, tchau. Beijo, tchau. Então fica o viva voz no carro, tudo normalzinho. Então você vai tirar o som do carro. Aí depois a gente vai precisar tirar a frente do carro, do som do carro. Vou postar uma fotinho para vocês. Vão ser soldados 3 fiozinhos de um conector. Você pode fazer do cabo P2 P2, né? Você vai precisar de 2 pontas P2 P2. Ou você faz que nem eu fiz, coloquei um P2 fêmea, né, soldadinho, para você pôr aqui. Depois você encaixa o cabinho e vai o P2 até aonde você quiser levar. No caso meu, eu deixei ele instalado aqui, ó, aqui debaixo dessa tampinha aqui. Vou colocar uma fotinho para vocês também. Soldadinho, você encaixa aqui e usa o acendedor de cigarro, o fio do acendedor de cigarro para ele ligar o Bluetooth. Então no que você põe no contato, ele já inicia o Bluetooth. E já fica tudo certo, entendeu? Então aqui vão ser soldados 3 fiozinhos que eu já vou estar colocando para vocês a imagem e mais um jumperzinho, né, para essa portinha aqui ficar funcionando. Então é isso, eu vou colocar as fotinhos lá. Mas é uma coisa bem simples, não tem. Só pelas fotos você já consegue reproduzir no seu carro.
O que que acontece? Tem dois tipos de Bluetooth, viu? Ah, na verdade tem vários, né? Mas o que eu tive aqui tinham dois. Tinha um que é mais simples. Mais simples você tá instalando, né? Que você não vai precisar fazer alteração nenhuma no aparelho Bluetooth. E a do que eu fiz precisava de alteração, entendeu? Então eu vou deixar mostrando esse aqui que não precisa nada, ó. Esse Bluetooth aqui você só encaixa lá no carro, lá que eu vou colocar a foto também e não precisa mexer nada. Esse outro aqui que tem aquele botãozinho de liga e desliga, esse precisa mexer na placa do Bluetooth. Então vou descartar ela para vocês e deixar com esse aqui que dá certo também. Eu só não gostei muito dele porque ele tem, nesse caso aqui, dessa marca aqui, que é o de, cadê? Acho que é o 300 e alguma coisa. Ele usa um processadorzinho, sei lá que, não lembro, acho que 300 e alguma coisa. Ele tem ele faz um estalinho na hora que ele começa a funcionar. Então eu não gostei muito desse e preferi fazer alteração na placa desse outro modelo. Mas isso aqui funciona, entendeu? Então, tipo assim, para quem quiser quebrar o galho ali, dá para usar isso aqui. Beleza, pessoal? Até mais.